Freire, de Pirineu, igual o Freire de Pirineu. Orquestra do Rei, com muita alegria aqui pra vocês. O resgate, é o maior resgate dos carnavais, o rasgadinho. Na pessoa aí do Robson Viana, né? É o grande cara aí, a mente por trás disso tudo aí é o Robson Viana, né? Fazendo esse carnaval resgate aqui do rasgadinho.